o Caio está super presente agora, tá mais no campo, tá ajudando mais, e a gente aproveitar essa energia toda e a inspiração que a gente teve agora em junho, com os dois avanços. Estava falando para as meninas no treinamento anterior, foram dois avanços bem diferentes, né? Porque uma pessoa era completamente diferente da outra. A Claudirene, eu sempre erro o nome dela, acho que tá certo. Claudirene, ela é uma pessoa do campo, super sofrida, enfrentou doença, enfrentou câncer, e nada disso impediu ela de crescer, nem pandemia, nem doença, nem nada disso. E então é uma grande inspiração. E a Elaine Violini, que tem um outro tipo de perfil, né? Uma pessoa super influente, uma pessoa que fez esse negócio com muita garra pela família dela, ela tem três filhos pequenos. E não foi pandemia, não foi empresa, não foi nada que impediu elas de crescerem, né? Entre outros vários avanços, tem pessoas nessa sala que avançaram aqui, queria dar parabéns, e aproveitaram, né, o momento para crescer. Então, são histórias de grande inspiração que a gente pode usar para nos energizar e para a gente fazer um pouco mais, né? Então, estava falando para as meninas que a gente estava agora no treinamento com elas, eu e Babi, que a gente precisa dessas histórias na nossa equipe. Na nossa equipe. Vocês sabem que vocês podem contar muito com a gente para ajudar vocês, tá? Eu quero muito que vocês sejam um exemplo, que vocês possam contar a história de vocês e ser inspiradores para outras pessoas também, de outras equipes, com a história de vocês de avanço. E eu e Babi não vamos medir esforços para que vocês cresçam, tá? E hoje a gente vai ter um tema muito bacana, que é, acho que bastante útil para todo mundo, que é como cadastrar pessoas como embaixador, que é o kit que a gente mais duplica, o kit que a gente mais deveria usar no nosso negócio, porque ele alavanca demais. Então, alguns pontos que eu queria reforçar aqui. Primeiro, a gente é responsável por colocar os produtos da Junesse no mercado mundial, né? Não é nem só no Brasil, no mercado mundial. Então, uma pessoa que ela começa com. Eu queria, assim, desmistificar, tá, o combo embaixador, né? Porque às vezes nós mesmos temos um pouco de trava para cadastrar uma pessoa com como embaixador. E para isso a gente trouxe duas gigantes aqui, Babi e Suélia, para explicar um pouco também de como elas têm feito. Vou contar como eu tenho feito e vou pedir para elas compartilharem também como elas têm feito. E a gente tem que desmistificar essa coisa de que é um combo caro, que a pessoa vai investir dinheiro, ela vai gastar dinheiro, porque às vezes a trava começa na gente mesmo. Eu sei, porque no começo, como eu tinha entrado com o embaixador e aquilo tinha assim, eu não dormia à noite o dia que eu cadastrei, de medo de não conseguir tirar esse kit, né? E eu ficava pensando na hora que eu ia cadastrar alguém, falava, meu Deus, será que essa pessoa vai conseguir girar esses produtos? Então, a trava, às vezes, era muito mais minha do que da outra pessoa, né? Então, a gente tem que desmistificar. Encarar que é um combo benéfico tanto para o seu negócio quanto para o negócio da pessoa. Vou explicar um pouquinho disso. E vou mostrar como que você vai fazer isso e deixar a ideia de cadastrar com um embaixador uma coisa simples na cabeça do seu prospecto, uma coisa acessível. Tá? Então, assim, vamos começar um pouco do começo. Tudo começa na sua lista. Eu sempre falo isso, tudo começa na sua lista. Quem que você tem chamado para o seu negócio? É uma pessoa que ela tem tino para negócio, ela tem recursos financeiros. Porque quando você tem essas pessoas na sua lista, e eu não estou dizendo para você não chamar todo mundo, tá? Então, não, uma coisa não tem nada a ver com outra, você vai chamar todo mundo, você vai explicar para uma pessoa que não tem recursos, que não tem credibilidade, que não tem tanta tino para negócios. Você vai explicar a mesma coisa para ela e tentar fazer ela entender. E é essa pessoa que você vai ter que ajudar mais ainda, porque ela vai entrar com mais medo ainda. Porém, de um outro lado, uma pessoa que ela tem mais recursos financeiros e mais tino para negócio, fechar um embaixador e fechar um combo sucesso, às vezes é pífio para essa pessoa. Então, eu já fiz fechamentos para esse tipo de pessoas que a pessoa falou assim, cara.
É isso para abrir um negócio na Junés? A Babi mesmo, ela pode contar. Ela abriu uma loja de vinhos. Pergunta para ela depois, ou pede, vou pedir para ela contar quanto que era o estoque dela mensal. Ela tinha que começar o mês no negativo. Né? Uma pessoa que tem um varejo físico acha R$ 5.700 para entrar no negócio, um negócio ridículo, né? Um negócio extremamente acessível. Então, eu já fiz fechamentos, e não foi um nem dois, foi mais, que a pessoa falava. Pegava o cartão e falava, vai, passa aí. Ah, quer dividir? Não, passa aí à vista. Então, você não precisa ter técnicas de fechamento absurdas quando você tem um prospecto certo na sua frente. Entende? Então, assim, uma das facilidades de fechamento, às vezes, começa lá na lista. Você chamar pessoas que têm essa visão de negócios e que vai entender que é muito acessível entrar com um embaixador. Tá? Mas vamos lá, vamos pegar num geral as pessoas como eu, que não tinha habilidade nenhuma para esse negócio, que eu tive que desenvolver, eu entrei com medo. Então, na hora de você mostrar o combo, você vai ter uma pessoa com receio, muitas vezes, de investir nesse combo. Então, como é que eu tenho feito? Eu vou compartilhar até aqui a tela do plano, tá? Nosso plano. Então, eu chego aqui, eu inverti, então eu vou dar o plano para a pessoa. E eu vou fazendo ao longo do plano, fazendo ela entender que ela está empreendendo. Então, a hora que eu explico os produtos, eu vou lá para aquela parte de explicar o negócio, eu já vou falando: olha, você vai abrir um negócio, você vai abrir uma loja, só que não é uma loja física, é uma loja online. Então eu já falo lá no plano, é entre aspas, tá? Porque senão o pessoal que da associação de franquias aí puxa a nossa orelha. Eu falo entre aspas, ó, isso aqui é uma franquia que você está abrindo. Então a pessoa já vai entendendo que ela está abrindo um negócio, que ela está abrindo uma loja, que ela precisa de produtos. Então lá atrás, enquanto eu estou mostrando o plano, eu já estou falando para ela. Ó, você vai abrir uma loja online, seu único investimento é no seu produto. O produto é físico, você vai investir no produto que está na sua mão. Você vai receber o produto físico que você vai transformar isso em lucro. Aí lá no plano eu já estou falando, olha, é bem mais acessível do que você abrir um negócio no tradicional. Porque se você tivesse que abrir uma loja física, uma franquia no varejo físico, você teria que investir R$ 500.000, R$ 300.000, R$ 800.000, R$ 1.000.000, R$ 1,5 milhão. Então tenham esses dados, sabe? Quanto que custa para abrir uma franquia da Cacau Show? Quanto que custa para abrir um carrinho de mini churros assado? Quanto que custa para abrir uma franquia do Habib's, que é a maior de todas que eu já vi, que é 1,5 milhão? Então, você já vai colocando na cabeça da pessoa ao longo do plano. Que quando ela chegar aqui e ela ver esse número, ela vai achar mais acessível mesmo. Então, eu vou lá. Então, olha, você vai abrir uma franquia, franquia entre aspas, é uma loja online, mas é importante que você conheça todos os produtos. Então, é importante que você compartilhe com as pessoas, os resultados que você vai ter com esses produtos. Então, ao longo do plano, eu já estou vendendo essa ideia aqui. Aí eu falo, olha, você vai ser franquia, só que você vai ser franqueador também. Porque a gente não pode esquecer, gente, que na hora da gente mostrar isso daqui, você pode estar mostrando para uma pessoa que ela não é aberta a vendas, como eu. Então, quando falava venda direta na minha cabeça, ou vender produtos, na minha cabeça abria gavetas de memória de venda porta a porta, aquela pessoa que estendia um catálogo assim que colocava em cima da minha mesa e falava: "Compra um produtinho". Lembra que eu sempre falo assim: "Ah, eu tinha vergonha, a meu maior desafio é esse, sabe, de falar que eu fazia marketing de rede". De falar que eu vendia creme. E você vai pegar prospectos assim muitas vezes.
Então você vai ter que vender a ideia para ele de que vender é bacana. Então eu aprendi a fazer isso. E se a pessoa realmente for muito resistente à venda, como eu era, que eu falei para o Z quando ele me cadastrou, tem duas coisas que eu não vou fazer nesse negócio. Mas não me peça para fazer duas coisas nesse negócio. Primeira, vender produtos. Segundo, falar em público. Olha que besteira. Faça os dois, sabe? Entendi que os dois é importante. Né? Então, assim, tudo isso, né? Vender um combo desse é uma venda. E olha que louco, né? Eu tava dentro do negócio já, eu fazia venda do plano, eu fazia venda do combo embaixador, mas eu falava, eu não sou vendedora. Por quê? Dentro da minha cabeça limitada, eu lembrava de venda porta a porta, de venda catálogo. E às vezes vocês vão pegar uns prospectos assim. Então você vai mostrando para essa pessoa que às vezes ela vai investir num kit para ela consumir esses produtos, que ela vai se alavancar com o ciclo, se ela estiver duplicando esse combo, mas que ela pode recuperar o dinheiro dela, não só com a venda direta dos produtos, mas com o bônus de primeiro pedido, o bônus 2 do nosso plano de marketing. Esse bônus aqui, ó. Então, quando eu estou mostrando o plano, chega nesse bônus aqui, eu estou falando para ela. Ó, com esse bônus aqui, se você cadastrar dois embaixador, você tem R$ 1.460 já. Eu já tô falando, olha, a primeira parcela de um combo que você vai investir lá na frente já tá paga com dois desse. Se você der o seu exemplo, você consegue também recuperar o seu dinheiro com esse bônus. Então, você tem duas formas de recuperar. Um, com o lucro com os produtos, e dois, com o cadastro dos seus franqueados, que também vão franquear a marca, que vão chamar pessoas, isso vai gerando ciclos dentro do seu sistema da Junesse, você vai construindo a sua renda residual. Beleza? Então eu vou lá de novo lá para os kits, tá? Então já vou. Você vê que eu estou vendendo a ideia dos kits já desde o começo, no plano? Desde que eu começo a falar do plano de marketing, eu já estou vendendo a ideia de que ela vai abrir uma loja online. Babi e Suélia, tá? Eu quero que vocês contribuam, se mesmo que vocês façam diferente de mim, conta para o pessoal o que que vocês fazem, porque é só agregar, tá? Vamos lá. Então, quando chega nessa parte aqui, ah, falei das viagens, falei do sistema de treinamento e tal. Eu mudei a ordem. Eu começo a falar do sucesso primeiro. Então, acho que quando a gente baixa esse plano, vem primeiro o embaixador e depois o sucesso. Eu acho, eu, Ana Lua, tá? Isso não é uma regra, vê o que funciona mais para você. Eu acho que se você mostrar do maior para o menor, a pessoa não se assusta tanto com esse, ó. Então, o que que eu vou vender? Eu vou vender primeiro o sucesso. Vou falar assim: olha só. Você está abrindo um negócio que todo o seu investimento é em produto, então você não tem risco nenhum, porque o produto, você vai fazer lucro com ele ou você vai utilizar esse produto. Você está abrindo um negócio por menos que custa um iPhone. Eu não leio essa parte aqui, eu leio essa. Você está abrindo um negócio com 6 vezes no cartão de crédito, parcelas de R$ 2.082. Esse combo aqui, ele te dá 62% de lucro. O que que ele vem? Ele vem, por exemplo, na ARA suficiente para você já pagar a maior parte das suas parcelas. E ele te dá um desconto de praticamente R$ 3.000, porque se a sua ativação mensal em média é R$ 500, você tem 6 meses aqui já incluído. Então, ele está te dando um desconto de R$ 3.000 aqui já. Que você não vai ter que se preocupar com a ativação mensal, porque você tem produto suficiente já. Aí eu faço a seguinte conta. Então, gente, assim, quando vocês estiverem mostrando o plano, lembra que vocês vão ter que deixar um tempo para vocês venderem isso aqui, tá?
Porque às vezes a gente fica lá nos produtos e aí no 300, 600 e tarará, e chega aqui não dá tempo de você vender. E aqui é a parte mais importante, porque você está fazendo call to action e você está mostrando para a pessoa e desmembrando isso que não é tanto assim. Então, lembra de deixar um tempo no seu final do plano para que você consiga discutir essas ideias com seus prospectos, tá? Eu faço a seguinte coisa, eu falo, olha, o Nara Tangerina, eu pego o meu celular, faço assim, ó. O Nara Tangerina, para o consumidor final, eu faço 150 vezes 20 que vem no combo, eu ponho assim na tela, falo, ó, você tem 3 mil reais já na mão. Se você vender 20 naras, ou você pode cadastrar dois embaixadores também, que você já tem 1.460. Ou se você cadastrar um desse pelo seu exemplo, seja cada um desses já te dá 1.200 e alguma coisa. Mas eu coloco bem na tela assim, eu falo, ó, tá vendo? 3 mil reais se você vender 20 naras. Você já tem uma parcela e meia paga. Então, o que que eu tô fazendo com ela? Eu tô mostrando que não é um bicho de sete cabeças. Não é isso aqui, ó, 11.800. Isso aqui assusta. Isso aqui, com lucro, ó, com o seu faturamento bruto, já te paga essa parcela. Aí eu faço, vamos ver com Nara Chocolate? 20 vezes 160. Opa, 20 vezes 160. Você tem R$3.200 na mão. Aqui você já tem, já bastante respiro dessa parcela aqui. Aí, o que que eu falo? Todo domingo ou todo sábado, a gente está fazendo blitz de vendas. Então, você pode se conectar, você vai fazer uma lista. Eu falo para a pessoa, essa confiança você tem que passar, tá? Eu falo para ela assim, ó, qual que é o meu objetivo principal com você? É que você tenha essa parcela paga antes dela chegar. Esse é o meu compromisso com você. Você vai me montar uma lista de 30 nomes que possam se interessar pelo negócio e 30 nomes que possam se interessar pelo produto e a gente vai começar a trabalhar essas pessoas. Porque eu, Ana Lua, quero que você tenha essa parcela paga antes dela chegar. Com lucro com os produtos ou com os cadastros que a gente vai fazer. Esse é o meu compromisso com você. Tudo bem? Mas se você tiver muito medo de investir numa parcela aqui, ó, de R$2.000 por mês, tem esse. Olha, metade. Sete naras tangerina, então vamos fazer essa conta? Sete vezes 150. Opa, com sete pessoas para consumir esse nara, eu tenho certeza que nessa Blitz você já vai conseguir essas sete pessoas. Você tem R$1.050 na mão. Com sete pessoas, você tem já uma parcela paga. Depois a gente tem o Nara Chocolate, 8 vezes 160, R$1.280 na mão. Olha só, já tem outra parcela paga, ainda tem um respirinho aqui. Então, é assim que eu vendo embaixador, vendendo sucesso. Eu falo, olha, se você vender esses produtos aqui, você vai ter lucro já, você pode usar essa linha Zenbody, porque é um produto que você vai acabar usando de graça com o lucro que você vai ter aqui. E essa linha Zen, como ela dá resultado muito rápido, você vai ter algo visível para as pessoas verem quão benéfico está sendo você usar esses produtos. Então, com o combo mesmo, você consegue usar a sua linha Zen de graça. Esse combo aqui te dá 56% de lucro. Não é tanto quanto esse daqui. E ele também não te dá esse benefício dos 6 meses de ativação. Mas é um combo que R$1.000, acho que dá para a gente trabalhar isso aqui super bem. Assim que eu vendo embaixador, gente. Alguma pergunta, alguma coisa assim muito difícil que eu tenha falado de fazer? Fale comigo, tá?
Não quero que pareça um bicho de sete cabeças que vocês não vão conseguir fazer. Ninguém falou nada. Então acho que tranquilo, né? Vou falar. É, Su? É Bia. Oi, Bia, tudo bom? Tudo bom? Boa noite. Boa noite, amore. Eu preciso de uma dica aí como quebrar né, a resistência de todos que eu falo hoje, é que fala, nessa pandemia eu não posso investir em nada. Então, assim, Sim. todos que eu vou é que tá, só põe a desculpa na pandemia que não pode comprar nenhuma agulha além do tradicional. Como é que eu e as meninas podem contribuir na hora que elas falarem? Como é que eu contornaria isso? É, eu falo, olha, eu tô te ensinando a ganhar dinheiro. Na verdade, você não vai colocar a mão no bolso. Você vai ter essa parcela paga antes dessa parcela chegar. Você vai conectar no Blitz de vendas e você vai ver que você vai começar a fazer lucro com os produtos. Então, não é gasto. É fazer lucro, é fazer dinheiro. Então, se você está apertado financeiramente nessa pandemia, talvez essa é a sua ferramenta. Eu não sei qual outra ferramenta você pode fazer para conseguir se alavancar financeiramente. Eu começo a contar a história. Ah, olha, fulano acabou de entrar. Por exemplo, eu tenho uma direta, Ana Laura, que eu cadastrei, ela tá morrendo de medo. Ela já fez 10 mil reais no primeiro mês. Entende? Começa a contar a história, contar a história. Então, na verdade, eu tô te ensinando a fazer dinheiro no meio da pandemia e a Junesse cresceu absurdamente mesmo durante uma pandemia. Eu falo, ó, meus melhores meses esse ano foi melhor do que o carnaval, durante a pandemia. A galera tava no broquinho no carnaval, né? Fevereiro, março, para frente foi melhor do que fevereiro. Então, começa a contar a história. Certo? Então, vou abrir para as meninas e aí a gente continua discutindo depois, se vocês precisarem, tá? Então, eu queria deixar vocês com nossa querida diretora Rubi, que faz um trabalho extraordinário, Babi Renault, para contribuir um pouco com vocês, que eu tenho certeza que para ela é simples vender o embaixador. Babi, você está aí. Simples, buenas noites a todos. É, eu acho incrível assim a mentalidade que a gente tem que ter. Peraí, só um minutinho, eu tenho um competidor aqui comigo, falando comigo. Eu acho que é incrível assim como a gente vai evoluindo no negócio e a gente começa a ter muitas clarezas, né? Assim, como o pacote embaixador ele se torna a melhor opção, porque quando você tem produto na mão, você tem negócio, de fato, né? E se a gente quer ter um negócio, está começando um negócio para nossa vida, a gente não pode ter dívidas. Quem fala muito isso é a Suélia, né? Até ela, vou deixar tudo isso para ela falar mais tarde, vai falar daqui a pouquinho. Mas o que eu falo sempre, gente, pro meu prospecto, né? Investir tempo com ele no fechamento é fundamental. Você mostrar para ele onde está o dinheiro dele? Você tem que mostrar para ele dinheiro entrando no bolso e não dinheiro saindo do bolso. Ele não tem que ver nunca que ele está investindo. Ele tem que ver que ele está ganhando. Eu falo sempre que, Junesse, você não gasta nada para começar. Seu investimento é zero, porque você vai investir em produtos e você vai ter 100% de produto, do lucro de volta. Dinheiro mais lucro. O que você investiu mais o lucro de volta. Você vai faturar. Todo mundo que trabalha no comércio sabe que não é bem essa a realidade. Quando você abre um negócio, você tem gastos que não vão voltar. Quando você faz uma reforma de uma loja, quando você faz uma ação com seu cliente, isso são benefícios intangíveis que você tem num negócio tradicional, né? Todo mundo que tem negócios tradicionais aqui sabe disso. São coisas que ao longo da jornada você vai ter retorno, mas não é um retorno palpável. É algo que vai te ajudar a construir a marca. Com a Junesse, você não tem esse gasto. Você não tem que investir em aluguel, em nenhum custo fixo, né? Você não tem água, luz, telefone. Você não tem que investir no marketing pesado. Você não tem que ter folha de pagamentos. Seu investimento vai ser um cartão de crédito que você vai pagar daqui a pouco, né? Quantas pessoas não investem aí 5 mil, 6 mil reais numa viagem de uma semana? Que vai, claro, eu acho que viagem é o maior investimento que se faz na vida. Eu amo viajar.
mas você não tem esse dinheiro de volta, você simplesmente investe para desfrutar de uma experiência. Então, eu gosto muito de fazer essas comparações, né, primeiro, sempre colocando que o investimento para entrar na Junesse é praticamente irrisório. Ao longo da apresentação do plano de negócio, o que você tem que mostrar para o prospecto? O tamanho da nossa empresa. O quão gigante é o nosso negócio. Ele tem que achar, caramba, eu vou ter que vender um carro, uma casa para entrar nesse negócio. Ele tem que ter o sentimento de que é o valor de uma franquia do McDonald's, do Habib's. A nossa venda começa na hora que você está, é a postura, é a tecnologia, é você vender a empresa, a credibilidade da empresa, onde que ela está, 140 países. A venda do pacote final começa quando você vai elevando a credibilidade da empresa, dos produtos, do que você tem, né? 5 grandes vantagens, quem assiste meu vídeo lá de como começar, começa o negócio com a Junesse, nós temos 5 grandes vantagens e eu uso elas sempre. Quais são? Ressaltando. Solução pronta, você não tem que criar nada, a Junesse te dá tudo pronto, produto, tecnologia, logística, tudo pronto. Segunda grande vantagem, zero risco, você não tem risco comercial nenhum, você abriu o seu negócio hoje, se você quiser fechar amanhã, você não está devendo ninguém, você não tem que entrar lá com falência em banco, demitir funcionário, desfazer a empresa, nada, então é zero risco. Você tem um plano de compensação de altíssima lucratividade, muitos benefícios extras, como reconhecimentos, prêmios e viagens. Você tem uma loja virtual, um e-commerce global, que funciona todo com estoque e logística da Junesse. Você não tem que se preocupar com nada disso. A Junesse faz entrega, estoque, recebimentos, gestão do site em mais de 20 línguas. Você só tem que fazer o marketing. E a quinta e última grande vantagem da Junesse, você constrói tudo isso em tempo paralelo e ainda constrói renda residual. Você não precisa deixar de fazer nada do que você faz hoje para construir esse negócio com a Junesse. Primeiro você vende tudo, que isso vai ficar pequeno. O cara, ele tem que sentir vergonha de achar 5 mil reais muito. Primeiro você tem que vender o tamanho da oportunidade. Ok, só que nós sabemos que as pessoas têm uma mentalidade de escassez, né? Causada por uma série de questões, né? Que a gente não vai entrar aqui. Mas tudo que é bom tem uma pegadinha, né? Esse negócio tá bom demais para ser verdade. Não é possível que tudo isso custa 12 mil reais, no máximo. Não, aí quando você oferece o mínimo, a pessoa sempre vai querer o mínimo. Se você oferece o básico, ela vai achar muito, ela vai querer a metade. Porque é natural do ser humano querer menos. Menos para ter mais. Quer investir pouco para ter tudo. Então a gente tem que começar, como a Lua falou, do mais alto mesmo, tá? Como que eu começo para a pessoa? Primeira pergunta: quais os produtos você mais gostou? Do que você mais gostou na Junesse? E deixa ela falar, nossa, gostei disso, gostei daquilo. E deixa ela falar, gente, a gente tem que investir tempo no fechamento. O seu fechamento tem que levar o tempo que for para você conduzir com perguntas. Quem está fazendo pergunta sempre ganha. Quem conduz com pergunta sempre ganha. O que você mais gostou? E anota. Ah, então esses produtos a gente sabe que tem que estar no combo para ela consumir. O que você vai querer consumir? O que você vai querer experimentar de cara da Junesse? Deixa a pessoa falar. Quem tem que dizer não é ela. Ah, você não quer provar a linha Luminesse? E eu já vou oferecendo. Nem que a conta fique 20 mil reais, tá? O papel do vendedor é oferecer tudo. Quando você vai numa loja de carro, ele te oferece o top para você levar o básico, né? Então você também tem que ser o mesmo. Você tem que oferecer tudo. O que você acha que vai fazer bem para aquela pessoa. Não se preocupa com o bolso dela. Quem vem se preocupar com o bolso dela é outra pessoa. Não é você nem ela naquele momento. Naquele momento você está vendendo o que você tem que vender. Tudo que é bom para ela. Ok. E como é que você quer começar o seu negócio? Olha, depois que você já escolheu todos os produtos que ela quer, como é que você está imaginando começar o seu negócio? Com vendas, com apresentação? Tenta imaginar o que está na cabeça da pessoa. Ao invés de imaginar, pergunta. Né? Não vamos aqui ser adivinhadores, a gente tem que ter profissionalismo. Pergunta para você saber o que está passando na cabeça da pessoa. E aí você vai poder orientá-la na condução do fechamento. Eu sempre recomendo, eu sempre recomendo para todo mundo que está trabalhando comigo, começando a trabalhar comigo, a investir no mínimo no pacote embaixador. Esse é um pacote que vai te dar alavancagem. Você vai ter produtos nas mãos para você oferecer para as pessoas, você mostrar, você degustar, você experimentar. É uma oportunidade que você tem de entrar já com produtos. E aí eu desenho. E aí, gente, todo mundo sabe aqui o que vem no pacote embaixador de cor, né? Você tem que saber. Segurança.
Você saber, olha, o que que vem no embaixador? E você pega uma folha de papel e começa a desenhar. Ó, vem 7 na área tangerina, vem 7 na área chocolate, vem 7 doce de leite desse da celulite, nossa, incrível. Aí vem uma linha zen, uma linha de emagrecimento, vem a Restore, vem a Botanics, enfim, você escreve tudo que tem ali. Ai, meu Deus, o que que você acha desses produtos aqui? Esses aqui são os top sellers da Ginésia, esses aqui já são os que estão maior giro. E você mostra pra ela, olha, a gente pode fazer um plano de ação para você vender esses produtos aqui imediatamente. Se a pessoa está com medo, o que que você tem que trazer para ela? Segurança. Se eu te mostrar como, vamos trabalhar junto? A gente tem um plano de ação infalível aqui para você vender esses pacotes. A gente pode vender tudo no primeiro mês ou a gente pode ir de acordo com a parcela. Você quer pagar à vista ou parcelado? A parcela fica em R$6.000. R$6.000, ó, se ela vender 7 naras tangerina no mês, dá R$1.024. Se ela vender no segundo mês os 8 na área chocolate, vai dar R$1.200 aproximadamente. Já pagou a segunda parcela. Se no terceiro mês ela vende os 8 na área doce de leite, já é mais R$1.200. Já é a terceira parcela paga. Se no outro mês ela vendeu a Restore, 6 passa por semana ali mais ou menos, mais um botânico e tudo, já vai dar outra parcela. No quinto mês vendeu fios, uns fios, não precisa ser o projeto Zen, pode ser picado também, tá? Nem todo mundo vai querer fazer o projeto Zen, então você pode vender só a fase detox, só o termogênico. Enfim, você tem um plano para ela vender, pagar as parcelas do mês em 6 meses. E esse, para mim, é o ideal, sabe por quê? Porque se ela fica preocupada em pagar o pacote embaixador, ela vai direcionar o negócio dela só para venda. Quando que a direção dela tem que ser para a rede? Ela tem que se preocupar com a parcela tá paga, agora eu vou construir meu negócio. Se você direciona aqui o plano de ação dela no primeiro mês, ela tem que pagar o pacote todo, ela vai perder o foco do negócio, que é fazer a lista, fazer convite, apresentar plano, ter o lucro, ter o ganho do bônus de primeiro pedido. Lembra que o nosso trabalho não é só venda direta, nós estamos aqui com construtores. Quem quer aprender a fechar um pacote embaixador está construindo rede. Se você direciona o seu prospecto só para vender o pacote embaixador dele, ele não vai construir rede junto com você. Ele vai ficar preocupado em pagar o cartão dele. Então, o patrocínio responsável tem que dar ali. Vamos aqui, dá paz mental para ele. Olha, todo investimento é assim. Quando eu abri meu negócio, e vocês podem contar histórias de negócios, tá, gente? Eu, quando abri meu negócio, eu levei 3 anos para ter retorno do meu investimento. Foram 1.000 dias trabalhando de domingo a domingo, 12 horas por dia em shopping, para ter retorno do meu investimento. 3 anos. Tudo que entrava era para pagar conta, funcionário e tudo. Então você mostra isso. Olha, um negócio tradicional, você leva normalmente 18 meses para ter retorno do investimento. Aqui, se você quiser, você tem rápido, mas eu tenho um plano de ação aqui que você tem 6 meses. 6 meses de R$1.000, a pessoa vai falar assim, meu Deus, ela não pode ocupar a cabeça dela com uma parcela de R$1.000. Isso é escassez demais para quem está construindo um negócio como o nosso. Você tem que tirar isso da cabeça dela. Você tem que imediatamente mudar a mentalidade dela para crescimento. Ela não pode ficar pensando num problema. Você tem que mostrar sempre solução, sempre. E aí você já direciona ela para o plano de negócios. Olha, você vai pagar a parcela, a venda vai pagar a parcela, você vai lucrar. Escolhe os produtos aqui que você vai usar. E vamos fazer o seu executivo. Você já pode ganhar... Aí o que que eu falo sempre? O bônus de primeiro pedido já é o seu lucro do negócio. Você não tem que usar o bônus de primeiro pedido. Tudo bem, você pode usar para pagar a parcela do cartão, se você não quiser vender. Tem distribuidor que entra com aqueles produtos só para consumir. Faz R$5.000 só de consumo. É um dinheiro que eu vou tirar como uma viagem, né? Ah, eu vou viajar, vou gastar R$5.000. Eu vou investir R$5.000 em produto para eu consumir, para eu ficar mais jovem, para eu ficar melhor, para minha família, vou comprar para o meu marido, vou comprar para os meus filhos. Tem pessoas que vão investir também para isso, né? Para consumo, e não vão querer ter retorno daquele investimento. Mas você pode mostrar para ela que, cadastrando outras pessoas, ela vai ter dinheiro no bolso. Ela vai reaver esse investimento. Então, isso é o que eu sempre falo. Eu invisto tempo com o meu prospecto fazendo... Quando ele está muito inseguro, eu invisto tempo com ele fazendo uma lista. Eu falo, me faz uma lista. Olha só, você conhece alguém que quer emagrecer? Que quer perder peso? Ah, conheço. Me faz uma lista com 10. Peço 10. A linha, o pacote, ele vem com duas linhas, né? Um kit de 8 semanas. Dividindo aí 2 linhas de 4 semanas, né? Vem 2 prime, 2 shapes e 4 proteínas.
Eu falo para ele fazer uma lista de 10 pessoas que ele conhece que quer emagrecer, que quer perder peso. Porque se eu falar para ele falar com duas e as duas disserem não, ele acha que o produto não vende, ele acha que não vai dar certo, ele já pensa que deu errado. Ah, não, se essas duas pessoas que eu falei não querem o produto, ninguém mais vai querer. Mas se ele faz uma lista com 10, a chance dele vender pelo menos uma já é grande. Aí ele já fica mais animado. Eu faço ali com ele na hora, vamos fazer essa lista, vamos entrar em contato com essa pessoa? Falar que você está aqui comigo, que eu apresentei um projeto incrível de emagrecimento e tudo mais. Então, eu empodero o prospecto. Né? Lembra que você tem que empoderar, você tem que levar segurança para ele, mostrar que você sabe o caminho. E toda vez que você leva essa segurança, ele vai confiar em você. Né? E eu queria compartilhar aqui com vocês a minha tela, só para vocês entenderem um pouco do potencial que vocês têm. Por que que vocês têm que colocar na cabeça, né? Que o embaixador é o melhor negócio para você. Lu, você pode permitir que eu compartilhe tela? Pronto. Olha só. É uma questão de produtividade, tá, gente? De negócio. Nós estamos aqui para falar de negócios, business. Todo mundo aqui quer avançar. Né? Quais são os números do seu próximo título? Todo mundo sabe dos números do seu próximo título? Esses são os números que você precisa ter aí na sua rede para você crescer no plano de carreira das Inês. Safira são 12 executivos, mas para Safira 25, não basta a quantidade de pessoas que você tem na sua rede. Você tem que girar produtos, você tem que fazer CVs. Não importa quantas pessoas tem, importa quanto movimenta de pontos. Se vocês não sabem os números, anotem esses números. Para o seu Safira 25, você precisa de 22.500 PGVs. Quantos pacotes básicos você precisa girar na sua rede para fazer 22.500 PGVs? Agora, quantos pacotes embaixadores você precisa fazer para girar 22.500 PGVs? Pacote embaixador significa aumentar a produtividade do seu negócio. Se você tem hoje 10 pessoas entrando na sua rede no mês, cada uma entrando com um pacote básico, você tem 1.000 PGVs na sua organização. Se você tem 10 embaixadores, você tem 5.000. Você vai multiplicar por 5 o seu negócio. Sempre. Então, é uma questão de números também. Se você quer ser um Safira 25, um Safira 50, você tem que aumentar a produtividade da sua rede, porque pessoas vão entrar na sua rede. A questão é, elas vão entrar com baixo PGV, com alto, com dinheiro, com lucro, com produto. Além disso, a sua rede que está entrando com PGV, o seu distribuidor que está cadastrando com básico, ele está ganhando ali R$ 100 por indicar uma pessoa. Quando ele indica um pacote embaixador, ele ganha R$ 730. É uma questão de mentalidade. Nosso papel como líder do nosso negócio, todos que estamos aqui na reunião estamos liderando, mesmo que você seja hoje um executivo, você tem uma liderança de 2 pessoas ou até 7 pessoas na sua organização, você tem que ter visão clara, mentalidade clara do que a sua rede precisa. A sua rede precisa aumentar a produtividade, ao melhorar os seus números, né? Então, nós temos como benefícios do pacote de embaixador, bônus de primeiro pedido, 7 vezes maior do que um básico. Temos 5 vezes mais PGVs, né, do que um básico, e nós temos produtos. Produto na mão é negócio. Quem tem produto na mão sabe fazer negócio. Essa é a minha contribuição de hoje. Eu espero que eu tenha contribuído aí para vocês. E eu gostaria de passar agora, né, a palavra para uma das mulheres, que é uma das maiores fechadoras de pacote embaixador e acima da minha organização. Eu aprendi muito com ela a fazer fechamentos. Ela começou o seu negócio fazendo muito básico, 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 básico. E um dia ela teve um clique de como, porque o negócio dela não estava prosperando. E hoje ela não fecha um pacote que não seja embaixador e acima. Recentemente ela se qualificou para 2, para Punta Cana, para 2 para ela e para o seu esposo, com bônus extra, somente com cadastro. Ela não fez investimento em nenhum pacote que deu pontos de viagem, nenhum. Só com recrutamento. Pensa no bônus de primeiro pedido alto. Ela vai ser, tenho certeza que vai ser um dos top leaders aí da promoção do Big Run Evolution desse mês, de recrutamento, porque essa mulher maravilhosa, Suélia Rodrigues, é uma das maiores fechadoras. Gostaria que ela agora participasse aqui e desse sua contribuição. Ensina essa galera isso, Su. Como é que você faz? Filha, que responsabilidade grande.
Boa noite, gente. Depois que ela encheu minha bola tanto, não pôde decepcionar, né? Ah, se eu fosse pelo menos um pedacinho do que ela falou, eu tava feliz da vida, viu? Nada disso não, gente. Olha, eu acho que a maior contribuição que eu posso dar para vocês é contar a minha história para vocês, a minha trajetória. Porque talvez alguém se identifique com ela e veja por que que tá com dificuldade de fechar um combo grande na sua equipe. É, pouca gente que não, eu tô vendo aqui que nem todo mundo que tá aqui me conhece, o meu nome é Suélia, como a Babi falou. E eu sou servidora federal aposentada. Então, já começa por aí quando eu vou apresentar o plano. Por quê? Se a pessoa tem medo de venda, a primeira coisa que eu falo para ela, se eu conseguir, que nunca tinha vendido uma balinha, vindo de uma área de corregedoria, onde eu ficava fechada numa sala, só lidando com o processo. Se eu conseguir, qualquer um consegue. Então a pessoa já fala, ah, é? Você nunca tinha vendido, não? Então ela já fica curiosa. Então começa por aí. Mas uma coisa muito importante que eu tenho para dizer para vocês que aconteceu comigo é que para você mudar as pessoas ao seu redor, primeiro você tem que mudar a si mesmo. Você não vai conseguir convencer ninguém a comprar um Kombi Embaixador enquanto você não vender ele para você mesmo. Isso foi o que aconteceu comigo. Eu cadastrei com o Kombo Fundador, eu comprei o sucesso depois. O Bruno falou que quem cadastrasse naquele dia tinha direito ao fundador, e eu pedi para o meu patrocinador fazer a substituição e peguei o fundador. Só que, como eu disse para vocês, eu vim da área de corregedoria, eu nunca tinha lidado com venda de jeito nenhum. Eu não entrei na Junesse, gente, para fazer negócio. Eu entrei na Junesse pela minha vaidade. Eu queria usar os produtos, porque eu fiquei apaixonada pelos produtos. Mas eu não tinha dinheiro, a minha aposentadoria não dava para pagar os produtos que eu queria. Então, olha o que foi que eu pensei. Eu vou entrar nesse negócio para vender produto para pagar o que eu quero, porque eu não vou ficar sem usar. Meu dinheiro não dá. Então, eu tenho que dar um jeito. E assim, o meu patrocinador não teve o trabalho de me apresentar o plano de negócio, tá? Ele veio na minha casa, eu pedi que eu já comprava o tangerino dele. E quando eu vi o resveratrol, que foi o que me encantou, foi ele, depois veio a linha Luminescence em seguida. Quando eu vi o preço da caixa do resveratrol, foi foi socorro. Mas eu também não queria ficar sem o produto. Então eu pedi para ele, moço, como é que eu faço para entrar nesse trem aí? Desse jeito, nesse trem. Um bom mineiro, né? Embora eu seja mato-grossense, mas foi o termo que eu usei. E aí ele falou assim: eu te apresento o plano de negócio. Só que ele estava tão maçante ficar para nós no plano de negócio dele, eu tão acelerada que eu queria ir para frente, eu falava assim, moço, já entendi, já entendi. Como é que eu cadastro? Eu entregava minha identidade, minha carteira de motorista para ele, como é que eu cadastro? Como é que eu entro nesse trem? Aí ele, calma, deixa eu te explicar. Eu falei, não, eu já entendi, não precisa terminar, não. Como é que eu cadastro? Aí ele foi falar do combo. Ele me apresentou, gente, não foi o sucesso, não, tá? Foi o embaixador. Mas é o que eu queria, o que tinha ali Luminense, e era o sucesso que tinha. Aí ele falou, esse aqui. Eu falei, tá, então passa. O que que eu preciso? Um cartão. Eu falei, tá aqui o cartão. Aí ele, então tá. Pegou os dados do meu cartão e eu falei, não, pode cadastrar, pode fechar esse trem, já entendi tudo. Mentira, não tinha entendido nada, mas eu falei que tinha. E aí ele levou para cadastrar. Mas aí ele falou para mim: vamos numa reunião que você vai me ajudar muito se você for me prestigiar, porque eu não sei o quê, porque meu diamante vai estar tá aí. Eu não entendi nada de cor de diamante também, não. Meu diamante vai estar tá aí. Vamos na reunião. Aí eu aceitei o convite dele e fui. A reunião era com o Bruno Brancalhão. E quando chegou lá, o Bruno estava explicando que quem cadastrasse naquele dia tinha direito do fundador. Falei: eu quero esse negócio então. Falei para ele: dá tempo você trocar o meu? Ele falou: dá. Falei: então troca. Eu quero esse aí. Ele, mas o seu cartão, eu falei, não, meu filho, tem limite, pode passar, eu quero esse troço aí. Aí foi assim. Só que ele falou para mim que naquele combo fundador vinha linha Luminesce. Gente, quando eu recebi o combo fundador, não tinha nenhum produto da linha Luminesce. Tinha muito da linha de cabelo, muita base e zero Luminesce. Eu queria o Luminesce. Adivinha o que foi que eu fiz? Cadastrei meu filho no dia seguinte, no meu braço. E comprei um sucesso no nome do meu filho. Meu filho nem sabia que ele estava cadastrado na Junesse. Mas como quem falou em Junesse a primeira vez foi meu filho,
Falei, eu vou cadastrar esse moleque. Peguei, cadastrei ele e comprei um combo sucesso. Que veio com um bando de luminense que eu queria. Eu só vou contar resumidamente pra vocês verem o que, que eu tive que fazer para vender produto e por que, que eu não tinha crença, tá? A mulher que faz a minha unha, que mora no mesmo prédio que eu, tava passando por muita dificuldade financeira e eu quis, achei que a Junessa seria a saída da vida dela. Mas apresentei o plano de negócio para a mulher gostou. Eu apresentei, não. Levei na casa do meu patrocinador, porque eu tinha 2 dias de cadastrada, não entendia nada. Eu queria ajudar a mulher. Aí ela não tinha cartão. Eu emprestei meu cartão e ela passou um embaixador no cartão. No dia seguinte, toca a campainha da minha casa, chega ela e o marido puto da cara, zangado. E por quê? Porque ela tinha feito tudo e não tinha nem sequer falado com o marido. E ele disse que conhecia a mulher dele, que ela não ia dar conta de pagar meu cartão, que biririca, e ele estava numa guerra, e ela chorando. Aí eu perguntei o seguinte, o problema é esse problema todinho, é porque tá devendo, comprou o produto no meu cartão, é isso? É. Então esquece. A hora que os produtos chegar, me entrega. O cartão é meu, a dívida é minha, os produtos são meus. Então eu fiquei com o combo fundador, que tinha muita base e produto de cabelo. Eu fiquei com um sucesso, que tinha toda a linha luminosa do mundo que vocês imaginar. E fiquei com um embaixador, sem saber vender uma balinha. E um detalhe. O meu patrocinador, acho que não sabia que existia o tal do patrocínio responsável, ele nunca me explicou nada também. E eu comecei. E aí eu olhei aquele tanto de produto na minha casa e meu marido falou assim, agora, o que você vai fazer? Eu falei, ah, vou usar esses trem tudo. Se eu não der conta de vender, eu vou usar. Ele, mas amor... Eu falei, ah, não. Eu não vou esquentar minha cabeça. Só que aí, gente, eu comecei a ler os livros. Aí nas opens. Porque eu queria... Eu tava ficando curiosa. Numa open dessa, eu conheci Babi Renault. E eu fui fazer uma pergunta para ela. E ela me respondeu o seguinte. Isso que você tá me perguntando tem no Eu Black. Sabe o que eu disse para ela? Esse trem é de vestir, de comer ou de passar no cabelo. Que merda é essa? Eu nunca ouvi falar nisso. Eu nunca tinha ouvido falar em Eu Black. A Babi pegou, escreveu eublack.com.br num guardanapo que tinha um batom que estava até vermelhinho da boca dela, me deu. Eu cheguei em casa, 2 dias fui pro computador, fiz logo lá, assinei o plano logo, peguei meu cartão de crédito e fui estudar. Eu rodava a noite estudando e aprendendo sobre produto. A maioria dos meus produtos, eu é que usei, eu dei de brinde, eu vendi a preço de custo, eu não sabia vender. De jeito nenhum. Só que isso me criou uma limitação absurda. Eu não faço para os outros o que eu não quero que façam comigo. E eu achei o seguinte, que se eu cadastrasse alguém com combo embaixador ou com combo sucesso, ele poderia ter os problemas que eu tive com excesso de produto e não saber vender. E ninguém para ajudar como eu passei. Então, eu criei uma crença limitante 3 vezes maior do que eu. E o que, que aconteceu com isso? Eu afundei o meu negócio. Literalmente. Por quê? Primeiro, eu afundei ele 2 vezes. Deixa eu explicar para vocês por quê. A primeira vez que eu afundei meu negócio, porque logo que eu cadastrei, e eu fiquei tão encantada com a Junessa e os produtos dela, e eu saí igual a Maritaca, ligando para meus contatos, tudinho, falando, falando, e todo mundo queria. E todo mundo foi comprando. E a compra de todo mundo passava de 100 pontos. Só que a Anta, que não sabia que cada 100 pontos eu virava, eu ganhava um distribuidor. Eu não sabia disso. Eu não sabia. E eu fui cadastrando gente. Gente do Mato Grosso, gente de São Paulo, do... que eu ligava. Ai, Sueli, eu também quero. Vamos cadastrar. E eu fui cadastrando. Aí, dona Bianca Neri chega pra mim e fala, parabéns, você bateu pérola. Eu não sabia nem o que era pérola, porque eu tinha um monte de distribuidor. Só que, gente, eu não tinha distribuidor para fazer negócio. Eu tinha gente interessada no mesmo que eu, usar produto. Então, eu tinha um monte de distribuidor, eu era pérola, mas não ganhava dinheiro. Aí, eu vi que eu não podia fazer isso. Aí eu recomecei meu negócio. Mas recomecei dando um tiro no pé de novo. Por quê? Porque eu recomecei com o diabo do combo básico. Eu não, mesmo a pessoa que tinha condições financeiras, eu fazia ela ver que ela podia começar com o básico. Olha a burrice, o tamanho.
Eu convencia ela que ela podia ficar com base. E aí eu fui afundando meu negócio. Por quê? As pessoas que compram combo básico, gente, elas não têm comprometimento de jeito nenhum. Eu tenho uma exceção na minha equipe de combo básico que tem interesse, que é Thiago, meu bailarino. O único. O resto não tem interesse de jeito nenhum. Por quê? A parcela é pequena, ele dá conta de pagar a parcela do cartão dele, ele não está envolvido com nada, ele não quer aprender nada, ele não quer sair da zona de conforto dele. Você cadastra 10 para ter um resultado deste tamanhozinho. E aí eu fui olhando e olhando que o meu negócio estava afundando e eu trabalhando, trabalhando, trabalhando e patinando. Eu estava na roda do rato, correndo atrás do rabo o tempo inteirinho. Um dia eu sentei e comecei a analisar. Eu lembrei muito da Babi, que a Babi gosta muito de fazer conta. Quando ela está dando um treinamento para a gente, Babi está sempre fazendo conta. E eu resolvi fazer conta. E eu fui fazendo conta o seguinte. Para eu chegar a um determinado título, cadastrando gente só com combo básico, só com combo supremo, só com combo embaixador, só com combo sucesso. O que, que isso ia me dar de gente na minha rede, bônus de primeiro pedido, de ciclo. Eu fui pegando tudo. Ponto de viagem, que na época que eu fiz isso, eu estava lutando para viagem, que graças a Deus nunca perdi nenhum e não perco mesmo. Aí eu falei, gente, olha o tamanho do tiro no pé que eu estou dando. E aí eu fui numa Open, onde aquele Thiago Canina estava apresentando. E aquele menino me fez virar muita chave em relação a combo, a negócio. Depois eu assisti um treinamento de uma moça chamada Mariana Souza, que eu não sei nem de que rede que é. Mas essa menina é fantástica. Quem não assistiu esse treinamento dela, assista que vale a pena, tá? Eu assisti, ele não era ao vivo, não. Eu catando os YouTube da vida, eu achei e assisti. Fez muito sentido. Aí, eu vendi o combo embaixador e o combo sucesso pra mim. Depois que eu consegui vender ele pra mim, eu vendo pra qualquer um. Não é as pessoas que não têm dinheiro para comprar o combo embaixador. É a gente que não tem crença suficiente na nossa capacidade. Porque se você não tiver crença suficiente nos produtos, crença suficiente em você, crença suficiente na modalidade de negócio e na nossa empresa, você não consegue convencer ninguém. E eu comecei a analisar onde que eu estava errando, o que estava fraco em mim. Eu não tinha crença nos produtos suficiente para ver que eles é dinheiro na mão. O que, que eu tive que fazer, gente? Escrever todos, eu escrevi todos os resultados que eu tive em todas as áreas da minha saúde, da minha aparência, tudo com cada produto da Junesse. E fui me analisando. Como é que eu era antes de tomar isso? Por quê? Primeiro, eu sei, eu tenho fibromialgia, eu tenho controlamalácia nos dois joelhos, eu tenho tendinite. Ou seja, as it da vida, eu sempre tive tudo. Se eu não tomo mais remédio hoje, por quê? Porque eu tomo tangerina, porque eu tomo resveratrol, porque eu tomo vidacel todo dia. Ótimo. Se eu não tô toda sacudindo, porque eu tô com 57 anos, eu não tô toda sacudindo, porque eu tomo tangerina, porque eu tomo chocolate, o doce de leite, eu tomo o Hairy Nails. E eu comecei a analisar e olhava o valor dos produtos. Fui, corri de volta lá pro Longevity TV, de novo, e fui lembrando, olhando em mim, as minhas enfermidades, os meus resultados, e analisando o que, que tinha em cada produto. Então, de forma que, hoje, eu vendo todos os produtos, não tenho medo de investir em produto, porque para mim, produto é uma poupança, é um dinheiro que eu tenho investimento. Então, eu não deixo, se vocês olharem meu estoque, é grande, por quê? Eu não deixo dinheiro meu parado em poupança ou qualquer outro lugar. Se a Junesse lança combo com margem de lucro boa, eu compro, porque eu sei que é dinheiro em caixa que eu estou guardando. Então, eu não tenho medo de investir em produtos Junesse de jeito nenhum. E eu tenho a crença de que o meu negócio na Junesse é o que vai resolver a minha vida. É o que vai realizar os sonhos que eu coloquei na gaveta. Por quê? Em 2 anos de negócio na Junesse, eu ganho mais do que a minha aposentadoria de 37 anos de serviço público. E olha que o meu negócio não é bem sucedido assim não, sabe por quê?
porque eu sobrevivo mais de venda e de bônus de primeiro pedido. De ciclo, muito pouco. E agora eu vou contar para vocês uma coisa que... Por enquanto! Mas a minha chave virou com Caio, Ana Lu, aquele dia. Eu descobri onde é que eu tô errando. Cara, que dia você dei tanto pulo aqui. Olha, eu falei que aquele cara é iluminado. Parece que Deus colocou na cabeça dele o que eu precisava ouvir. Eu dei tanto pulo que, ai meu Deus do céu. Por que que a minha rede não tá focada em crescer? Sabe por quê? Porque a Suélia, por isso que eu tô falando, tudo depende da gente, né? Dos outros, não. A Suélia nunca deu importância para título. Nunca. Não, título, não quero saber de título, quero ganhar dinheiro. Só que a Anta não percebeu uma coisa, que uma coisa está atrelada à outra. E o dia que o Caio estava falando, eu fiquei ouvindo, eu falei, não acredito que eu estou me travando. Tô. Gente, eu nunca, estou falando para vocês, eu nunca fiz um plano para eu avançar de título. Não. Eu faço para eu bater viagem, que eu quero viajar. Então, se eu bato, é consequência. Entendeu? É aí que eu tô errando. Então, se eu não tenho esse foco, como é que eu vou fazer os outros ver uma coisa que eu não enxergo? Eu não vou conseguir. E eu cheguei esse dia e falei para Babi, me ajuda, eu tô errando o patrocínio responsável em alguma coisa. Aquele dia não caiu, eu descobri que eu tô errando. Cara, se na hora de eu apresentar o plano, eu tô mostrando tanto como é que ele vai ganhar dinheiro com a venda, que diabo ele vai querer ganhar dinheiro com a equipe, se eu não tô mostrando isso pra ele? Então, assim, eu consegui ver por que que eu não avanço de título. Porque eu não tenho meta de avançar de título na minha cabeça. E se eu não tenho, a minha equipe nunca vai ter. Então, eu tô cadastrando gente com combo apropriado? Tô. Por que que eu não tô ciclando? Porque eles estão ficando ali na venda. E olha o que eu faço. Eu ensino eles a vender, eu ajudo a vender. Eu tô focando na venda, mas eu não tô focando na construção de equipe e mostrando para eles que eles podem avançar, fazer um plano de ação para eles avançar. Porque eu nunca tinha visto isso. Então, para mim, foi uma coisa muito, muito boa. E é por isso que eu disse para vocês. O que eu posso dizer para vocês é isso. Vocês têm que mudar vocês primeiro, para depois querer mostrar para os outros aquilo que você quer que ele veja. Você tem que ver isso primeiro em você. Hoje, gente, eu não tenho medo de pegar uma pessoa. Ela vai colocando objeção? É tão natural para mim contornar as objeções dela que no final ela não tem mais argumento. Por quê? Fala, Su, dessas objeções de entrar com dívida, que você falou da outra reunião. Sim, porque na verdade é o seguinte. A pessoa, ela... Primeiro, eu tirei do meu plano os combos menores. Não tem mais. Eu tirei. Antes do Black tirar, eu já tinha limpado isso do meu. O meu só tinha dois combos. Sucesso e embaixador. Aí eu perguntava pra pessoa, no final, eu fazia a seguinte pergunta. De tudo que você... que eu te apresentei, o que mais fez sentido para você? Produto ou negócio? Normalmente, o que as pessoas respondem? Ambas. Gostei de tudo. Então, aí eu falo, bom, então, o que você, vamos trabalhar juntos? Aí a pessoa começava, escuta, mas é muito dinheiro. Aí eu começava a falar para o seguinte, bom, vamos imaginar o seguinte, você quer ter sucesso, ou você quer ter problema? Não, Suélia, eu quero ter sucesso. Ótimo, então eu quero que você imagine o seguinte. Eu quero que você pense junto comigo. Você está no mercado tradicional, você entende dele, né? Normalmente as pessoas não vão dizer para você que não entende, tá, gente? Porque ninguém quer que os outros achem que ele é burro, que ele é desinformado, tá? Então, se você faz essa pergunta, a resposta é 100% entendo. Entende porra nenhuma, ele fala que entende. Mas para a gente não interessa se ele entende ou não. Aí eu falo para ele, bom, então eu quero que você faça a seguinte análise comigo. Para você começar um negócio no tradicional, já com mercado em mais de 140 países, trabalhando com produtos exclusivos, de alta tecnologia, patenteados, desenvolvido por cientistas renomados, como que você teria acesso
a tudo isso? E ele simplesmente me responde: comprando uma franquia. Aí eu pergunto para ele: você tem noção de quanto custaria uma franquia dessa? Normalmente eles comparam o tal do McDonald's, tá? Olha, considerando que o McDonald's, então, uns 500, 600 mil, eu falo, tá, mas o McDonald's não é produto de alta tecnologia. Ele não é rejuvenescimento. Então, esse vale mais, não acha? Aí eu falo, olha, nós estamos na época de que as pessoas estão muito preocupadas com a sua aparência, envelhecer com saúde e qualidade de vida. O Brasil é um país que daqui a uns anos vai ser um país de idosos. O que, que você acha que as pessoas estão mais interessadas hoje? Em comer sanduíche ou usar um produto que vai deixar ela mais jovem? Claro, né, Sueli? Ficar mais jovem. Tá. Daqui a 50 anos, vai ter alguém querendo ficar velho? Porque eu lembro do Serakides, ele fala muito isso. Aí a pessoa fala pra mim, não, né? Eu falo, então, quanto que você acha que você vai precisar investir para você começar um negócio? Aí eu falo pra ela, ah, ainda tem mais uma que eu não te contei. Ele, o que que é, Sueli? O seu negócio, o custo fixo dele é irrisório. Quanto que você acha que custa manter uma empresa? Mensal, o custo fixo de uma empresa. Com folha de pagamento, com aluguel, com energia, telefone, todos os impostos, tudo. Ah, Sueli, aí alguém logo, o pé já diz, olha, no mínimo uns 3 mil reais iniciando o mês. Falo, pois é. Na Junés, a sua ativação, o custo fixo do seu negócio é em média 600 reais. Aí a pessoa fala, me sério? Falo, sério. E tem mais. Quanto que eu vou gastar, então? Eu falo, zero. Como assim, Suélia? Você também me perguntou quanto você vai gastar. Eu te disse que é zero. Porque você vai investir, você vai adquirir, fazer uma aquisição. Como assim? Porque você vai pagar 110 reais para ter um e-commerce que funcione em mais de 140 países. Você vai vender para todo mundo que você conhecer em 140 países. Você sabe quanto que custa um e-commerce? A pessoa não sabe, mas fala que sabe. Aí eu digo para ela o seguinte, então você sabe que você ia botar a mão no bolso, no mínimo uns 3 mil para você ter um e-commerce desse, bem, bem chulo, né? Esse não é. Esse é top. A pessoa já fica olhando para mim. Tá, e o que mais? Você gastou alguma coisa? Não, né, Sueli? Então já teve o primeiro, você não gastou nada. Vamos para o segundo. Você vai adquirir um combo apropriado. Então, eu vou gastar. Não. Você não vai começar um negócio? Vou. Você vai conseguir montar uma padaria sem ter nenhum pão para vender? Não. Como é que você vai abrir um negócio se você não tiver nenhum produto para vender para o cliente? Já parou para pensar nisso? É mesmo, né? Eu falo, pois é. Tudo que você investir, você vai receber em produtos, está comprando produto. E comprando produto, meu amigo, uma vantagem que tu não tem noção. Abaixo do preço de custo normal da própria empresa. Ela é fantástica. O cara, sério, eu falo, pois é, sabe por que ela faz isso? Para alavancar sua margem de lucro. Aí ele me pergunta do investimento, meninas. Só que eu falo? Zero. Sabe por quê? É a primeira aula de educação financeira que a Junés dá pra gente. Você não tem que dispor do seu capital para começar a ganhar dinheiro. Você tem que começar a ganhar dinheiro do zero, sem ter nada. Você pode ter a dívida que você tiver. Você vai começar ganhando dinheiro sem gastar dinheiro. Aí a pessoa fica mega curiosa. Que milagre é esse? Cara, você só precisa de um cartão de crédito do limite dele. Você vai receber o produto, vender o produto, pagar o cartão, continuar comprando e o lucro você põe no bolso. Você tirou alguma coisa do seu capital? Não. Por isso que eu tô te falando. Aí eles começam. Mas eu não tenho cartão com esse limite. Eu falei, eu te mostro uma saída. Legal. Você vai pegar o plano de ação, tudo que você vai investir na empresa, o lucro que você vai ter de volta, o potencial que é esse negócio, e você vai lá no seu gerente do banco. Quando você começar a mostrar para ele, ele vai te fazer a seguinte pergunta: quanto de empréstimo você quer? E você diga para ele, nem um centavo. Ele vai ficar espantado. Então, o que você quer? Eu só quero que você aumente o limite do meu cartão. Só isso.
Você já mostrou primeiro a viabilidade para ele. De onde é que vai sair o dinheiro para manter sua fatura? Ele não diz não para você. Aí aquele que está com o nome sujo. Vocês sabem que tem muito, né? Não tem cartão. Aí eu digo para ele, mas você, como é uma pessoa honesta, uma pessoa de bem, que se não tem cartão, que passou por algum momento difícil na sua vida, que todo mundo passa, mas você tem credibilidade. Então você tem um amigo que pode te emprestar um cartão, você tem a sua mãe, você tem seu tio, você tem alguém. As pessoas não vão dizer para você que ninguém confia nele, porque ele não quer dizer que ele não presta. Entendeu, gente? Então você não deixa ele mesmo se enrola no que ele fala para você. Então depois que ele fala para você, é que você cria a prova social, ele não vai voltar atrás. Ele dá o jeito dele. Quando eu vou mostrar os combos, eu falo tanto, tanto das vantagens do sucesso e do embaixador, tanto que no final eu posso mostrar Supreme, eu posso mostrar, e eles não querem nenhum desse. Por quê? Eu gero escassez para ele. Eu falo, olha, a minha obrigação, já que você decidiu ser meu parceiro de negócio, a minha obrigação é te dar a informação correta. Te dar subsídio para que você tome a sua decisão com segurança. Eu não quero que você tome a decisão com base no que a Suélia acha. Eu vou te dar as informações para você tirar a sua própria conclusão. Então, é o seguinte. Aí eu falo para ele. O combo, eu te falei que os produtos estão abaixo do preço de custo da própria empresa. Só que isso é um direito que você só pode usar uma única vez. Então, se você quer começar o seu negócio e ter sucesso, você tem que escolher o combo apropriado. Por quê? Porque você vai ver que a empresa tem vários combos, mas nem todos são apropriados para negócio. Se você quer começar o seu negócio, você quer começar tendo dívida ou tendo lucro? Não, sério, eu quero começar tendo lucro. Então, você vai ter que adquirir um combo que tenha produto suficiente para você usar. Por que que você tem que usar? Porque na Junesse, meu amigo, você não vai poder ser um vendedor. Vendedor é bicho chato, ninguém gosta de vendedor, não. As pessoas querem ver vendedor pelas costas. Na Junesse, você é um indicador. E a gente só indica aquilo que conhece. Se você não usar os produtos, se você não for produto do produto, o seu negócio já morreu. Porque você não vai conseguir indicar nada para ninguém. Você tem que ter produto para você usar, você tem que ter produto para você vender e pagar o cartão, e você tem que ter produto para você vender e lucrar. Então, se você escolhe o combo que não é apropriado para negócio, você vai ter que escolher. Ou usa o produto ou paga o cartão. Depois você escolhe um maiorzinho, que você também vai ter que escolher. Ou eu tenho lucro, ou eu uso o produto. Então, você vai ter que escolher o combo apropriado. Então, quando a gente diz para você que o combo é apropriado, porque ele tem produto para você usar, para você vender e lucrar e para você pagar seu cartão. E você começa o seu negócio da forma correta. E aí eu vou vender os benefícios para ele, gente, do combo sucesso. Os meses de ativação que ele tem, que ele já pode... ele tem 6 meses para ganhar como se ele fosse Safira. Então, eu vou falando para ele de todos os benefícios, a quantidade de ponto, nos ciclos, e vou mostrando para ele. Ele fica tonto. Quando ele vê o outro, que o bônus de primeiro pedido dele é o tamanho que é, eu falo para ele, cara, você não tem um amigo que adora fazer tudo que você faz, não? Claro que eu tenho. Então, ó, ele também vai querer fazer negócio com você e ele vai escolher o combo que você escolher. A primeira pergunta que ele vai fazer para você, que combo você entrou? Você vai mentir para ele? Mentir é feio. Não. Pois é, então você vai ter que mostrar pelo combo que você entrou, não é? É. Então, ele vai fazer o que você fez. Então, olha o que você já vai ganhar com isso. Então, quando eu vou mostrando para a pessoa, eu não deixo muito ela raciocinar. Vocês perceberam que eu falo demais também, né? E quando eu engato, que eu estou apresentando empolgada, aí, meu amigo, que é maritaca, vai embora mesmo. Eu não deixo muito ele raciocinar, não. Aí eu vou explicando e vou falando e vou envolvendo ele, faço pergunta e deixo ele meio zonzo. Então, e aí eu falo, e aí? Agora, depois que eu te dei todas as informações, os prós e os contras de todos os combos, qual mesmo você vai querer? Claro que é esse aqui, né, Sueli? E não tem nenhum melhor do que esse, não. Eu falo, maravilha. Então, daí o cartão, bora fazer o cadastro.
Fantástico, Su, que história. Tá todo mundo alucinada. Gente, depois dessa aula da Sueli, eu quero ver alguém fechar um combo básico. Vai ter vergonha, vai ter que dar print, ó, fechei combo básico. Gente, eu espero que eu tenha contribuído e ajudado vocês, porque, olha, para mim, eu tenho patinado que vocês não sabem o tanto com, aprendendo com os meus próprios erros, viu? E uma coisa que eu compartilhei com as meninas esses dias, que não é normal vocês verem eu postando nada que eu faço, não é isso? Porque a trava que eu estou trabalhando em mim. Por quê? Porque eu vim da área de corregedoria. Todo o meu trabalho era sigiloso. Eu podia ser demitida se eu deixasse saber o que eu estava fazendo. Então, para mim, divulgar o que eu estou fazendo é proibido. Então, o Gilness é um mundo que eu não conhecia. Eu passei 37 anos no serviço público. Gilness, para mim, é novidade. Só para vocês verem o tanto que é novidade, quando eu comecei meu negócio, que ficava Babi, Bianca, e, ai, Sérgio, se quiser ajuda, não sei o quê. Eu cheguei em casa e falei pro meu marido, tem alguma coisa errada com esse trem. Quando eu esmola demais, eu só desconfio. Todo mundo querendo me ajudar de graça, por quê? Sério. Então, por quê, gente? No serviço público, todo mundo quer te derrubar. Se você tem uma gratificação, um negócio, tá todo mundo querendo sua cabeça. Eu não estava acostumada com esse mundo que o marketing me apresentou. E isso me fascinou tanto, tanto, que eu não consigo imaginar eu na minha vida fazendo outra coisa que não seja Gilness. Porque para mim, Gilness é o meu propósito de vida. E eu amo tudo isso, eu amo, eu sou apaixonada. Então não tem nada que ninguém fala, não tem dificuldade que vai fazer eu pensar. Olha, só para vocês terem uma ideia. Eu já recomecei meu negócio, estou indo pela quarta vez e eu me dediquei com Gisele nisso, né, Gisele? Só que em nenhum momento na minha vida, em nenhum segundinho, passou pela minha cabeça de desistir de nada. Nunca. Nunca, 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 nunca. Eu já tive um momento de eu chorar. Eu nesse nortão do Mato Grosso, dirigindo sozinho, eu parar o carro no acostamento e chorar, chorar, chorar. Mas aí eu seco as lágrimas e falo, agora vambora. Vambora, começa tudo de novo. Porque vambora. Tem hora que a gente tem uns não tão doído que, cara, te joga lá no chão. E eu sou muito agarrada no meu marido. E quando eu tô viajando, que eu tô longe dele, eu fico muito sensível. Então, minha amiga, a saudade do marido, os não, as dificuldades, os trem. Cara, você não tem noção de eu parar o carro no acostamento e deitar no volante e chorar, chorar, chorar. Su, agora vamos aproveitar esse novo momento de reuniões online, que a gente está construindo novas formas de trabalho. Su, quero te agradecer demais aqui pela sua participação hoje, por você ter conseguido aí destravar e falar tanto pra gente, né? Compartilhar tantas experiências, tantos aprendizados. Você é uma mulher incrível, engrandecedora. Tenho muita gratidão por ter você na minha equipe. Aprendo muito com você. Ah, eu que tenho, porque você vale ouro. Você é a lua. Nossa! Gente, vocês são de ouro. Depois eu vou ver no chat que você está inspirando um monte de gente aqui. É, dá uma lida no chat aí agora. Ah, olha, eu espero ter contribuído. Porque, assim, eu acho que história... Eu aprendi que história é que faz a diferença. Então, às vezes as pessoas estão achando que sou inferior, não. A gente vai se moldando no decorrer do tempo. E o que fez toda a diferença para mim? É eu nunca ter perdido os eventos. Eu nunca ter perdido as opens. Porque apesar, eu com convidado ou sem convidado, eu era figurinha marcada na open, mesmo que eu estivesse viajando. Tem um treinamento online só se eu não tiver internet para assistir. Mas eu gosto de assistir, não importa de que rede seja. É Gilness, para mim interessa Gilness. Então tá todo mundo falando, eu tô aprendendo. Eu participei do treinamento, tudo quanto é diamante, eu vou lá, eu assisto, eu aprendo com um e com outro. Por quê? O Bruno falou para mim, nessa OPA que eu fui, a primeira, eu perguntei para ele, Bruno, qual é o segredo do sucesso na Gilness? Depois que terminou, que foi me apresentar para ele. E ele disse para mim que eu tinha que não tinha que perder viagem, não tinha que perder evento e eu tinha que fazer o básico todo dia. Se você fizer, você chega lá. E eu disse para ele, não sei se ele lembra, eu vou fazer tudo que você tá falando. Se eu não chegar lá, igual você falou, eu te mato. Aí ele deu uma risada. Então, para mim faz todo sentido. Então, para mim faz todo sentido. Eu faço direitinho.
Eu sigo, eu leio os livros, tudo. Eu vou nos eventos. Eu não importa o que seja evento, não. Eu tô indo, não quero nem saber. E isso me ajudou muito a desenvolver a mim mesma, tá? Porque para eu conseguir ajudar alguém, gente, só depois que eu... Porque eu não sei falar uma coisa que eu não acredito. Não dou conta. Obrigada demais. Pela oportunidade. Obrigada a você. Quero ter feito sentido para vocês. Ajudar vocês a fechar muito combo grande. Olha, Lua, tá passando a hora de chegar nesse diamante. Babi, tá passando a hora de chegar nessa esmeralda. E a gente é que tem que passar. Você vira elite! Vira elite, Suélia! Agora que eu sei que eu preciso focar em título, me aguarde. É, foca no seu que o nosso vem. Parabéns, querida. Muito obrigada pela sua contribuição, viu? Eu que agradeço você. Babi, quer falar mais alguma coisa para fechar? Pessoal, meta clara, né? Não vamos deixar o nosso futuro por conta da sorte. Só quem tem metas sabe exatamente onde vai chegar. Então, defina quantos cadastros você vai fazer esse mês. Qual vai ser o seu bônus de primeiro pedido. Vamos aí entrar todo mundo nessa maratona que o nosso duplo diamante, Caio Carneiro, está nos conduzindo. Ele está nos motivando, nos elevando a nossa barra, elevando a barra da nossa equipe. Então, a gente tem que seguir a nossa liderança. E a nossa meta esse mês é aumentar a nossa produtividade, trazer gente nova para a rede, aumentar os seus ganhos com bônus de primeiro pedido, aumentar recrutamento. E você só vai conseguir fazer isso com uma meta clara. Primeiro defina quanto você vai ganhar de bônus de primeiro pedido esse mês. 5 mil reais? 10 mil reais? Está nas suas mãos. Quanto você vai ganhar? Quantas pessoas você vai cadastrar? Quantos executivos você vai fazer? Quantos planos você vai apresentar, quantas pessoas tem na sua lista, quantos convites por dia. Enfim, é o básico com comprometimento. Comprometa-se com a sua meta. E conta com a gente aí para você conseguir os seus resultados. É isso aí, gente. Só reforçando, né, a promoção que o Caio lançou nova é de bônus de primeiro pedido. Né? Então, com essas técnicas que eu ensinei vocês, que a Babi ensinou vocês, que a Suelen ensinou vocês, acha o seu caminho, entenda, venda o combo embaixador para você. Acho que eu falei isso, Babi falou isso, Suélia falou isso. E aí você vai ter muito mais facilidade de fechar os combos maiores, tá? Então, vê o que, que funciona para você, coloca em prática, pede ajuda, não se acanhe em pedir ajuda. E estamos aqui para ajudar todo mundo, tá? Avançar. Então, é isso. Vamos tirar uma foto, vamos fechar a reunião. Parabéns, a gente atingiu aí quase 65 pessoas hoje na sala, parabéns. E vamos tirar uma foto para a gente registrar. Na semana que vem a gente volta às 10 horas para fazer um treinamento para vocês. Eu troquei a agenda com o diretor Esmeralda, que chama Fred Moraes. Para quem não conhece ele ainda, ele assim, é um engenheiro, ele passa técnicas fantásticas, ele é muito objetivo e ele que vai estar com a gente na semana que vem aí para passar algumas técnicas para vocês, tá bom? Então, reserva já na agenda, toda segunda-feira às 10 horas a gente vai fazer um treinamento para vocês, beleza? Fred Moraes na próxima. Sem nudes, liguem as câmeras. Pode ser de pijama, mas sem nudes. salvar aqui. Dá tchauzinho. Vamos na outra página. Natália, não tá conseguindo abrir a câmera. Maravilhosa. Vamos perder a sua maravilícia aqui. Então tá bom, gente. Boa noite. Me acessem Babi, acessem seus diretores. Vocês sabem que vocês têm nossa ajuda. Beijo. Boa noite. Boa noite. Tchau. Boa noite, galera. Boa noite.